Nunca se ouviu no mundo falar que um filho vosso clamou a vossa intercessão e não foi atendido. Peço licença aos meus seguidores que não são católicos, mas seria muita hipocrisia minha falar do filho sem falar da mãe. Maria é uma mulher sábia, uma mulher confiante e de muita fé. Ela, diante de toda a sua humildade, faça-se em mim segundo a sua palavra. Se entregou por inteiro, mesmo sabendo que uma espada de dor lhe transpassaria a alma. Ela se manteve de pé diante da cruz. E assim devemos ser nós hoje em dia, sermos como Maria, estarmos firmes diante dos problemas, das dificuldades, sempre serenos para conseguir resolver. Ela estava transpassada de dor, mas ela se manteve de pé diante da cruz do seu filho, porque ela sabia dos propósitos de Deus, ela sabia o que iria acontecer, ela confiava plenamente em Deus. E por que nós nos desesperamos tanto com problemas tão pequenos? Maria tinha um problema muito grande. Ela estava prestes a perder o seu filho, mas ela se manteve de pé, serena, calada, porque ela confiava no seu Deus e sabia que aquilo ia passar, que a tempestade ia passar, que a paz ia reinar e que a vida ia voltar a existir. Assim tem que ser nós, nos nossos dias de dificuldades. Vai passar. Tenha calma, é só uma tempestade. Que sejamos como Maria, na serenidade, na fé, na confiança e no amor. Bom dia.